Começando o Antenados na Geral para todo o Brasil, na tela da Boas Novas. É bom ter sua companhia e a sua audiência no programa de hoje. Deixa eu te lembrar que a gente tem colocado conteúdos exclusivos do programa do Antenados, vídeos principalmente, no nosso Facebook do Antenados na Geral, que está aparecendo aí na sua tela. Se você acessar e começar a seguir, você vai ver fotos, vídeos exclusivos aqui dos bastidores do programa. A gente sempre, antes de começar um programa, e às vezes durante o intervalo, a gente filma o que que rola aqui no estúdio, porque o intervalo é onde o negócio acontece, tá bom? E a gente resolveu botar isso no ar para você que segue a gente nas redes sociais. Hoje nós vamos debater um pouco sobre os 10 mandamentos. Nós temos, na verdade, uma série pela frente que nós vamos abordar um por um, entender por que Deus entregou essa lei a Moisés e quais são as implicações dela. Por que naquele momento ela tem validade ainda? Elas são tão claras e até hoje é onde a gente ainda bate cabeça. A gente vai falar um pouco sobre cada uma dessas leis e abordar, trazendo para os dias de hoje, como elas também se aplicam. Será que tudo aquilo é uma questão um pouco cultural daquela sociedade, daquele povo daquela época, ou muito daquilo reflete o que nós vivemos hoje? Para falar um pouco sobre isso, recebo ele, que é bispo da Igreja Reina no Engenho Novo, bispo Hermes Fernandes. Bem-vindo ao Antenados na Geral. Muito obrigado, André. É sempre uma alegria poder estar aqui com vocês, ver meus amigos, meus irmãos, e dar aí a nossa singela contribuição. Se bem que devo admitir que a gente sempre recebe mais do que dá. Mas é muito bom poder estar aqui. Espero que o programa hoje seja um marco na vida dos nossos telespectadores e responda a muitas questões que, quem sabe, estão aí pairando no ar sem que tenham obtido a devida resposta ainda. Obrigado, bispo. Também recebo ele, que é pastor da Igreja Evangélica A Paz do Senhor, pastor Alfredo Barros, meu amigo. Bem-vindo ao Antenados na Geral. Olá, André. Muito obrigado por mais uma oportunidade, né, de estarmos juntos e falarmos das grandezas de Deus. E hoje eu estou vendo tudo. Passei lá na Rio Óticas, ótica do nosso amigo em Cristo, um óculos em novo. Tá bonito mesmo, tá gostando desse negócio aí. Isso. Vou pedir uma aqui também. Aí, tem mas ficou bom. E o suco, depois a gente fala do suco aqui também. Não veio hoje, né? Eu também recebo ele, que é bacharel em teologia e pastor presidente da primeira igreja congregacional de Itaguaí, aqui no Rio de Janeiro, pastor Brás Cláudio. Bem-vindo, pastor. É sempre bom estarmos juntos mais uma vez, com amigos, né? Todo mundo aqui de casa. Tenho certeza que esse programa vai ser muito abençoador, tá? Eu acho até que é uma palavra que tem muita gente pensando no Novo Testamento, mas assim, reavaliar o Antigo Testamento, até porque são princípios, tá? Princípios são eternos. Então a gente repensar sobre os princípios sempre é abençoador. Convida aí um amigo, liga para alguém, tenho certeza que esse programa vai ser bênção. Obrigado, pastor. Sua presença também recebeu ele, que é pastor da Igreja Comunidade da Cruz. Ele é teólogo e músico. Meu amigo, Dan Cordeiro, bem-vindo, queridão. Prazer, André. Estava com saudade de participar. Muito legal estar aqui mais uma vez. E espero que a gente consiga ajudar as pessoas aí a compreender um pouco esse tema. Os 10 mandamentos. Muito legal essa série, cara. Muito bacana vocês terem. Tá mais cabelo branco, hein, Del? Você tá velho, né? Ficando velho, né, querido? Não tem como fugir. É a sabedoria que ele vai passar hoje aqui pra gente. Olha, durante o programa, você pode participar conosco. Vamos colocar na sua tela todos os contatos para você interagir com o Antenados na Geral. Enfim, tirar as dúvidas. E uma coisa importante também: sempre que os pastores falam, a gente coloca o nome, embaixo tem algum tipo de contato, é e-mail, é uma rede social. Se você quer ter contato com esse pastor, tirar uma dúvida, porque muitas vezes vocês de casa estão mandando e-mails para a gente da Boas Novas, para a produção, e a gente não tem tempo, talvez, para responder, enfim, até o conhecimento dos nossos convidados para responder todas essas perguntas. Se vocês gostaram do comentário deles, quer saber um pouco mais, a gente sempre coloca aí para você entrar em contato com ele e tentar aprofundar mais aí dentro das suas dúvidas e curiosidades. Nós estamos falando um pouco sobre, enfim, mandamentos, leis que Deus colocou ao seu povo em um dado momento. Quem abrir a Bíblia em Êxodo 20, de 1 a 17, vai poder ler, discorrer um pouco de todas elas. As duas primeiras falam o seguinte: a primeira fala, não terás outros deuses diante de mim. Resumidamente, é o que fala, ou seja, eu sou o único Deus e não adore outro Deus. E a segunda fala, não farás para ti imagem de escultura, nem alguma semelhança do que há em cima dos céus, nem debaixo da terra, nem nas águas debaixo da terra. Isso é essência, e claro, ele vai descrevendo ainda mais. Esse segundo tem uma descrição ainda maior do que significa isso, não fará imagem. Basicamente, fala um pouco sobre idolatria, que é o que nós vamos falar um pouco e debater hoje aqui no Antenados na Geral. Porém, antes da gente falar sobre e debater sobre os dois, eu quero entender qual a razão da necessidade de, nesse momento, né, com aquele povo, no momento que eles estavam vivendo, por que veio naquele momento, talvez não antes, talvez não depois. Foram leis que, de fato, vieram por causa de uma necessidade. Se a gente for ver os dois primeiros, fala sobre idolatria. Então, era um tempo onde a idolatria estava crescendo. Porque lei, mas ela é feita um pouco sobre, assim, né, sobre a demanda da sociedade. Se você for para um lugar que
não tem outro, que nem no Brasil. Eu estou vendo agora uns debates sobre a questão de o Brasil fazer lei sobre terrorismo. Como nunca houve terrorismo no Brasil, como nós conhecemos aí, não existe lei no Brasil para isso, porque não tem necessidade. Né? E até a ONU está falando, ó, tem que fazer leis e tudo mais. Eu imagino que isso é uma sociedade aqui. O povo de Israel é um povo e leis foram dadas naquele momento. Eles viviam, se a gente fosse ler os 10, era o momento que eles viviam, existia de fato necessidade para cada uma dessas leis aqui? André, o povo havia sido tirado do Egito. E segundo os historiadores, o Egito havia passado por um reavivamento da idolatria. Pouco antes de Moisés, houve um faraó chamado Akenaton. Esse cara foi um reformador. E ele acabou com a idolatria dentro do Egito. Mandou destruir todos os ídolos e disse que só havia um Deus. E isso custou caro para ele, porque ele destituiu os sacerdotes. Acabou com a adoração a todas as divindades egípcias. Quando esse camarada veio a morrer, o filho dele acabou se deixando influenciar pelos antigos sacerdotes e retomou a idolatria no Egito. É nesse contexto que surge Moisés, num contexto de idolatria muito forte. E esse Akenaton entrou para a história como um faraó maldito, tanto que mandaram apagar qualquer referência a ele. Onde houvesse uma imagem dele, tinha que ser apagado. Por quê? Porque ele conseguiu acabar com a idolatria no Egito. Mas essa idolatria foi retomada. Agora o povo de Israel sai do Egito, debaixo dessa situação, né, de reavivamento da idolatria, em direção a Canaã. As 7 nações que haviam se instalado naquela terra eram nações extremamente idólatras, talvez tanto quanto ou mais do que os egípcios. Eram nações, por exemplo, que ofereciam seus filhos aos ídolos. Então, para precaver, né, para que o povo fosse vacinado contra toda essa idolatria, é que os 10 mandamentos são encabeçados por mandamentos que dizem respeito justamente a isso. Só a Deus devemos adorar e não devemos nos prostrar diante de nenhuma outra divindade. Perfeito. Eu acrescentaria apenas que já que Deus está tirando um povo que foi escravizado durante 400 anos e quer fazer desse povo uma nação, né, a primeira coisa que Deus fala para esse povo é: no DNA dessa nova nação não há espaço para outro Deus. Vocês serão identificados como uma nação de um Deus só, e esse Deus sou eu. Então, a própria identidade do povo está resumida nesse primeiro mandamento. E é interessante, claro que eu não vou abordar todos os outros, mas se a gente for ver todos, a gente imagina que os dois primeiros se tratam de questões até espirituais, né? Não são de, talvez, ações. Mas quando você vai ver decorrer, não faz falso testemunho, assim, não minta, não furtarás. É uma coisa bem de lei mesmo, de sociedade, né? De administração de um povo, não necessariamente só algo de espiritual, liderança espiritual, uma liderança administrativa de governo mesmo, né? E Deus começa, né, uma forma de governo, né, com mais clareza, que a gente vai chamar governo teocrático, onde Israel não vai ter um rei, né? Então Deus já vai deixando claro ali, através dos mandamentos, que ele é o senhor da nação, né? Primeiro precisava ficar bem claro a soberania de Deus, né? E ele vai deixando bem claro aquilo que abomina é para ele, até porque nós percebemos na Bíblia inteira, né, que Deus é um Deus que quer exclusividade na adoração, né? A glória dele não pode ser dividida. Eu sei que do ponto de vista humano tem muita coisa que para a gente, né, causa aversão, mas do ponto de vista de Deus, o que para ele é algo assim que ele não aceita é dividir a glória dele com o outro. Ele não aceita, o que abomina ele ver um homem se curvando diante de uma imagem, um homem pedindo ou louvando um outro ser, ou algum objeto, alguma coisa desse tipo, que não seja ele. Uma vez um jovem me perguntou assim, falou comigo, né, falando sobre idolatria, mas falou: olha, Deus é narcisista? Só ele que quer ser adorado? Então, a gente pega valores nossos e quer atribuir a ele. Aí eu falei assim pra ele: não, Deus não é narcisista, Deus é coerente. Ele é coerente, não há nada no universo. Ele sabe de si mesmo que nada é maior do que ele.
Portanto, nada deve gerar maior admiração do que o próprio Deus, entende? Então, assim, Deus não é narcisista, ele é coerente. Você colocou uma palavra muito forte, você usou ciumento, porque me reportou... Deus é ciumento, ele fala isso. Não é uma palavra perigosa, não é um valor, um sentimento humano, porque a gente tem até músicas, ele tem ciúmes de mim. O ciúme não... Antropomorfismo. Eu acho perigoso essa palavra atribuída a Deus. Mas porque ciúme... Tem Tiago, né? Porque é um zelo, né? Talvez tenha que ver no original, com mais cuidado, mas é um ciúme... que a gente entende hoje... Eu fui buscar no original, é ciúmes mesmo. Porque, presta atenção, você criou teu filho. Você criou seu filho com a sua esposa. Se seu filho começar a me dar mascarinha, você vai ficar com ciúmes. Claro. A mesma coisa é Deus. Ele te cria e o cara vai se voltar para um pedaço de pau. É sério. Poxa, é ciúme mesmo. Eu quero pegar um gancho que ele falou que é muito importante. Nessa... Ponto final. É isso aí. Gostei da ilustração mesmo. Não, rapaz, o negócio é sério. Não deu nem pra debater. Eu quero pegar um gancho, uma coluna que ele falou que muitas pessoas não se preocupam com isso, mas Deus se preocupa porque Deus conhece o teu amanhã. Quando o povo saiu do Egito, com certeza, não são todos, mas com certeza, vamos colocar aqui, 30% praticavam as adorações aos deuses pagãos. É o paganismo deles. Estava no Egito muito antes. Praticamente todo mundo. Foi só Moisés ir para o monte demorar 40 dias? Bezerro de ouro. Por isso tem que ser falado, porque eu só entendi. Fazer um animal mais forte, pelo menos um bezerro. Por que Deus fala isso. Então vamos lá, vamos ver se o senhor concorda em gênero, número e grau. Presta atenção. Eles no Egito cultuavam outros deuses. Quando Deus executa juízo sobre cada deus do Egito, o senhor das moscas, Belzebu, né? Lá o Ra, que era o sol. Eu preguei sobre isso, eu entrei fundo numa pregação sobre isso. E ele fala: executarei juízo sobre todos os deuses do Egito. Só faltava o último deus, que é o deus do Egito, quando morreu aqui na Tom. Passa a ser então o maneco lá que era o faraó. Que faraó era um deus do Egito. Uhum. Perfeito. Quando Deus mata o primogênito dele, ele não pôde salvar o filho dele. Não adiantou o ciúme dele, paternal, como deus do Egito, não conseguiu salvar o primogênito dele. Aí Deus faz o quê? O povo crê que ele é o Senhor. Ele não estava só executando direitos de julgar os deuses do Egito, e sim colocando fé no povo dele. Então, para saber que as pragas no sentido... São duplo sentido. As pragas era fortalecimento da fé do povo dele. Exatamente. Mais do que... Ah, eu vou, enfim, mandar praga para ti. Não. Eu quero fortalecer meu povo. Como é que eu faço? Isso. Dando praga. Não era só para executar aí, o Deus. Aí volta para o mandamento. Você entende agora a necessidade... Daí dessa, disso ser a identidade do povo de Israel. Isso é uma identidade. Nós somos o povo de um Deus só. E ele é o Deus sobre todos os deuses. Aí vem o quê? Aí vem Moisés. Aí Moisés já prepara o advento do Messias. Se não me engano, é Deuteronômio 18, versículo 5. O Senhor teu Deus, na terra que tu entras, não farás conforme... Deuteronômio 18. Não farás conforme as abominações daqueles povos. Não se fará passar pelo fogo, nem teu filho, nem tua filha. Ou seja, Deus já estava executando que as terras que eles iam entrar, eles veriam sacrifícios a Moloque, a crianças. E Deus estava falando que não. Aí ele fala: o Senhor teu Deus um dia levantará um profeta no meio de vós, a ele ouvirás. Então já estava falando de Jesus. E Jesus fala o quê? Não penseis que vim revogar as leis ou os profetas. Mateus 5,17. Eu vim cumprir. Então, nós não temos que ser cumpridores da lei. Nós vamos ter que voltar às igrejas e sacrificar animais. Vamos ter que pegar bode, bezerro, pombinha, rola e sacrificar. Mas Deus não quer isso. Mas Jesus disse que nós não podemos desprezar os mandamentos. Vamos rápido intervalo? Daqui a pouco a gente volta. A gente já entrou com tudo, estamos de quinta marcha aqui, mas eu queria voltar ainda um pouquinho. Eu vou fundo. Sabe por quê? Não, porque assim, como é o primeiro da série, eu quero ter uma visão ainda geral do que significavam os mandamentos no sentido de... Bem, se ele veio com essa lei de não furtarás, não matarás, não faça isso que é mentir e tudo mais, como era a administração desse povo anterior a isso? Era meio que uma anarquia, cada um fazia do seu jeito, existia algum tipo de governo sobre essas pessoas antes de vir aqui? Ou era dentro mesmo dos valores que as pessoas tinham? Como é que vocês entendiam que era isso? Se é que a Bíblia ou a história nos dá esse direito de conhecimento. Vamos para um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta. Não sai daí, o Antenados volta já já.